pessoal, Adriana aqui da Loto Mais Fácil. Hoje, para fazermos a análise do concurso 1717, que estava acumulada e saiu. Não acumulou de novo, coisa que é difícil mesmo, né? Já é difícil da Loto Fácil acumular, imagina acumular duas vezes, né? Se é a primeira vez que você tá aqui, ó, já se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações e deixa o like para não esquecer. Nós somos um canal que fazemos análise dos concursos, damos dicas aí, ensinamos as principais métricas da Loto Fácil para você melhorar a sua margem de acerto, tá? Existem sim métricas da Loto Fácil para você melhorar sua margem de ganhos na Loto Fácil. Quer dizer que você vai ganhar sempre? Não, tá? Não. Mas quer dizer que você vai melhorar e ganhar mais vezes? Sim, com certeza. Prova disso é só dar uma olhada nos comentários aí dos vídeos anteriores. Você vai ver muita gente melhorando seus resultados, tá bom? E para você que já é inscrito, meu muito obrigado, muita gratidão pela parceria nessa jornada. Nós atingimos aí, ó, mais de 9 mil inscritos no canal. Gente, 9 mil inscritos, 9 mil, é 9 mil inscritos, gente. Há um tempo atrás ali era 9 inscritos. Depois de 9, um dia a gente lutou, correu para chegar a 90, bater 100 inscritos para a gente conseguir colocar o nome ali em cima, Loto Mais Fácil, porque a gente não conseguia depois da URL, sabe? É, né? Emociona mesmo. Mas é um trabalho arduoso, porque desde a primeira... Desde a primeira vez que a gente fez o... Tá doido? Desde a primeira vez que começou a fazer análise aqui, nunca mais parou. Então é um... Não é simples, sabe? Muito tempo fazendo, editando vídeo aqui pra trazer conteúdo e a gente bater 9 mil inscritos num tempo... Tempo... curto. Vamos lá, pessoal. Muito obrigado, vamos pra cima. Muito obrigado, deixa o like também pra ajudar que a gente consegue. E muito rápido a gente vai bater 10 mil inscritos também. Tá o concurso 1717, dezena 1, absoluta aqui já, 7 concursos. Dezena 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15. Olha que nós havíamos falado aqui dessa janelinha, hein? Que tinha muita chance de vir as duas. Mas o que nós não havíamos falado é dessa condição da linha 4 todinha vazia, depois a 21, 22, 23 e 24. Isso daqui, gente, é uma hora ou outra sempre vai acontecer. Eu nunca falo dos atrasos sobre linha vazia, linha cheia, coluna vazia, coluna cheia, porque uma hora ou outra sempre vai acontecer. É um indicador ruim, né? Ele tá fora das maiores métricas e a gente sempre joga nas maiores métricas, sabe? Lógico que num concurso como uma Loto Fácil acumulada, você vai jogar em vários jogos acima da média, aí sim você faz jogos com linha vazia, coluna vazia, mas não é algo que a gente joga sempre. E eu não conto que tá tantos concursos vazios ou que tá pra condição tá próxima de acontecer, porque sempre ela tá próxima, porque é uma condição muito ruim e ela atrasa com facilidade, porque não é comum de acontecer, tá bom? Então, seguindo aqui com o nosso jogo dica, olha só, eu vou já joguei ele aqui, na verdade, ó, o resultado. A 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, da 15 pulando lá, né, para 21, 22, 23 e 24. Nós não pontuamos, ficamos na barreira de 9 e 10 dezenas. Então nós tiramos aqui. Tem um vídeo no canal que eu explico lá 15 para vir ou 10 para falhar. Aonde você, matematicamente, eu explico o que é melhor, né? Você escolher as 15 para vir ou escolher as 10 para falhar. E eu explico lá que não tem diferença nenhuma matematicamente, né? Eu explico de forma matemática. Porque se você desdobrar as 25 dezenas em 15, são 3 milhões de combinações, né? E se você desdobrar as 25 dezenas em 10, de 10 em 10, são 3 milhões também. É, a matemática é muito louco isso, né? Porque, enfim, é matemático. E lá eu explico também, tem a questão de fazer 9 e 10 pontos, né? A conta da estatística, a probabilidade para fazer isso, tem lá nesse vídeo. Por isso que nós fazemos, o que nós mais fazemos são 8, 9 ou 10 pontos. Veja esse vídeo no canal lá que é muito bacana. Botando aqui para matriz, então vamos tirar aqui o jogo dica. Nós não pontuamos. Dezena 2 do ciclo não veio. Então se mantém, dezena 6 do ciclo não veio, 8 e 9 vieram, saem daqui, 14 e 15, sabe, gente, nada que garante 100% certas condições, mas essa 14 e 15 dessa vez estava falando muito forte para nós, né?
que tava ali, porque ela havia aberto essa janela aqui, eram dezenas de ciclos também para vir, né? Olha, eu acho muito legal isso, muito bacana. Já 18, 19 e 20, não. Ficou ali já pro próximo concurso, ó. Abriu a janela aqui de novo, são dezenas do ciclo, então elas são fortes para vir. E a 21 veio, sai daqui então. Dezena 1, mantém para falhar, tá insistente. Ó, nós sabemos que a última vez que ela aconteceu foi em abril de 2017, nós vimos no outro vídeo isso daqui, né? Que ela fez 7 concursos seguidos. E quando ela veio 8 vezes, vamos ver? Será que a gente consegue ver aqui 8 vezes? Ó, aqui no concurso 1505 ela veio 7 vezes. Vamos ver se ela veio 8. Qual concurso? Aqui, ó. Olha uma vez aqui, ó. Até o concurso 1451 ela veio 11 vezes seguidas. No concurso 1000... Qual que é? Acabei esquecendo já. 1451. Então, no concurso 1451 ela veio até aqui 11 seguidas. 11 vezes seguidas. Foi em 2016. Até dezembro de 2016 ali, ó. Do concurso 1441 até 1451, ela veio seguidamente, olha. Que coisa, hein? E ela é a 24, ó. Né? Olha só, ela é a 24 juntas aqui, ó. Vieram por 6 concursos, hein? Um ciclo inteirinho, ó, 306, elas vieram juntas. Então, elas estão fortes aí, se acompanhando, que elas já estão vindo aí a 6 concursos mesmo. Tem chance de falhar uma ou outra, podem falhar com bastante força para o concurso 1718. Então, a 1 fica, a 13 falhou, sai daqui. A 22 e a 24 não falharam, então ela se mantém. Das 4 falhas, acertamos apenas 1. Para fixar, a 2 não veio, fica. A 9 acertamos, sai. 14 e 15 acertamos, sai. A 20 não veio, fica também. Então, tivemos uma margem de acerto aí média para baixo, né? Não foi tão assertiva assim. Das 4 fixas, acertamos. Das 4 falhas, acertamos 1. Das 5 fixas, acertamos 2. E do bilhete de pontos, não fizemos hoje. Não fizemos 11. Mas a gente vai melhorar, né? Dias e dias. Há dias e há dias. Vamos lá, então, pessoal. Seguindo aqui para o painel de análise. 6 pares, 9 ímpares, 5 primos, 5 Fibonacci, uma soma de 177. A soma na faixa amarela ficou aqui, ó, indicador de 166 a 180. Já aconteceu em 161 vezes, em 15,20% dos resultados. As repetidas, a 1, 3, 4 e 5, 7 a 10, a 11, 22, 23 e 24. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dezenas repetidas. Repetidas está aqui, ó, 10 faixa verde. Acontece com bastante frequência, né? As lentes moldura veio bastante, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O normal são 9 ou 10. O que mais acontece? 11 já seria uma faixa amarela, né? Falta indicador na planilha, mas a gente vai melhorar. 11 dezenas na moldura já é uma faixa amarela, e apenas 4 dezenas no centro. 7, 8, 9 e a 14. 7, 8, 9 e 14. Poucas dezenas no centro. Padrão de linhas e colunas, ó. 4, 4, 3, 0 e 4. Nunca aconteceu. Nunca havia acontecido, foi a primeira vez agora. E padrão de coluna, 3, 2, 3, 4... 3. Já aconteceu já 28 vezes, né? Padrão de colunas assim, ó. Coluna 1, coluna 2, 3 e padrão de linha. Linha 1, linha 2, linha 3. Aí o que eu falo aqui, ó. De linhas e colunas, 2 a 4 dezenas sempre. Sempre vai ter aqui, ó, um indicador que vai estar com atraso. Por exemplo, a linha 4 veio zerada. Então agora ela veio com... tem uma ocorrência. E... beleza, aconteceu. Eu posso começar a falar para vocês, ó, pessoal, façam jogos com a linha 1 zerada, façam jogos com a linha 1 com uma dezena, façam jogos com a linha 3 zerada, façam jogos com a linha 4 com uma dezena, façam jogos com a linha 3 com 5 dezenas, façam jogos com a linha 5 zerada. E quando sair essa condição, eu fico falando para vocês, eu avisei que deveriam fazer jogos com essas condições. É porque isso sempre tá atrasado, entende, pessoal? Sempre tem, porque essa condição aqui é ruim de acontecer, então uma hora ou outra vai acontecer. Só que em todo sorteio, a maioria das condições vem de 2 a 4 dezenas, é estatística. É a matemática, é o que mais vai acontecer, sabe? Então a gente mantém
Sempre, a maioria dos jogos que eu faço é aqui, de 2 a 4 dezenas. Lógico, nos bolões, a gente faz muito bolão, né? Em todo concurso a gente tem bolão, com cotas a R$20 lá. A gente faz com cotas bem baratas para todo mundo poder participar e a gente entrar em todo sorteio. Então a gente faz isso porque a gente joga com 80% dos jogos dentro dessas margens aqui e 20% deles aqui fora. Então usar padrão, a força de linhas e colunas é muito bom. E aqui dentro você acompanha toda a força dos últimos 25 resultados. Você lança o resultado aqui, ó, e ele vem parar aqui para você analisar, estudar com calma as forças que estão vindo delas aqui, principalmente padrão de linha e coluna. É muito forte isso daqui. A frequência das dezenas, essa parte aqui por si só, ela é muito, muito, muito boa. Aqui o que a gente vê? Na parte de baixo são as repetidas, ó. É a contagem das dezenas que estão se mantendo presas. Ou seja, tá presa no jogo. Ela tá vindo seguidamente. É a questão da dezena 1 e da questão da dezena 24. E a 4 agora, a dezena 11 e a dezena 22. As que estão as melhores para falha. Dezena 24, dezena 1. Depois, dezena 22, dezena 11 e dezena 4. São as dezenas aí para falha, né? 1, 4, 11, 22 e 24. São as dezenas para falhar. Normalmente vão falhar aí de 3 a 4 dessas dezenas aqui, tá? São as estatísticas. O bom é se você for jogar com uma matriz de 20, que falham as 5, né? Para vir aí dezena 20, já atrasada a 4 concursos, ó, aqui ele conta automaticamente também, a gente não altera, ó. Até para mim eu deixo bloqueado para eu não excluir as fórmulas da planilha. E assim a gente segue. Então, uma grande frequência. Aqui em cima, ó, a temperatura das dezenas. O que está em vermelho é o que está mais fraco e verde é o que está mais presente. Então, dezena 13 e dezena 4 são as dezenas que estão mais presentes. Dezena 15 e dezena 25 são as que estão mais fracas. Só que com o tempo, elas tendem a ser mais medianas, então a 25 e a 15, com o passar dos concursos, elas vão melhorar esse indicador. E a 13 e a 4, elas vão começar a diminuir. É gradativo, isso vai acontecer com o tempo, tá? Falamos aqui das principais métricas, a planilha já vou atualizar hoje mesmo para você lá no para download, tá bom? E vamos falar aqui do jogo dica e das dezenas para fixado, ciclo. Enfim, de todas elas aqui, ó. Deixa eu deletar aqui embaixo. Ah, tem essa parte aqui também que eu vou deixar ali. Vou deixar aqui para quem pediu. Aqui. Eu vou melhorar essa parte na planilha, mas é que tô sem tempo mesmo. A gente vai melhorar. O jogo dica ficou a dezena 2, 3, 5, 6, 8, 9, um saltinho triplo, 13, 14, dá 16 até 21. Ah, eu acredito que venha mais dezenas aqui, e se vier 4 para nós aqui já tá fantástico, né? Se vem 4 dezenas aqui e a gente faz essas 3 ausências aqui, ó, a gente vai muito bem no jogo, tá? A gente vai muito bem mesmo. Daí é 21, 23 e 24, tá bom? Então esse é o jogo dica, eu já deixei ele aqui com célula pintadinho de branco, vou colar aqui, ó. Tá aqui pra nós. Então aí, poucas repetidas, esperando vir mais as ausentes, tá? 7, 8 pares, 6 ou 9. Então tem bastante opções aí pra nós dentro desse jogo. Um pouquinho leve, fora da curva, mas com bastante opções de premiação. É, as dezenas do ciclo, só tem a 2, a 6. Acho que esqueci de apagar alguma coisa aqui. Ah, pessoal, acho que eu copiei errado. Então, vou fazer rapidinho aqui, ó. Dezenas do ciclo. Você tem a 2, a 6, a 18, a 19 e a 20. São só essas aqui para falhar, assim, a 1, a 4, a 22 e a 24. 4 dezenas de falha. E para fixar a 2, a 9, não, a 2 e a 6, que é uma dos ciclos. 14 e 15, a 15 não também. Olha só, a 14 e a 15 não. Para fixar aqui, ó, é 18 e a 19. E a 20, junto com a 1 e a 6, porque são dezenas de ciclo, né? A ideia é fazer pelo menos 4 pontos dessas 5 aqui, pra gente, numa matriz boa, fazer no mínimo 14 pontos, né? E com 4 acertos de 5, numa matriz de 5 fixos, a gente vai muito bem, tá bom? Então é isso, pessoal. As falhas não estão junto, o jogo dica pegou todas as dezenas fixas,
com certeza, grandes oportunidades. E aqui embaixo, ó, quem quer um palpite com 17 dezenas, tá aqui. De 18 dezenas, tá aqui. De 19 dezenas, tá aqui, ó. Com... De 19 dezenas, tá aqui. Isso. Com 20 dezenas, tá aqui. E com 21 dezenas, está aqui. Vai aumentando naturalmente. Coloquei a 4 apenas como opção para falha no jogo de 16 e 17. Depois eu acrescento ela. Então é isso, pessoal. Um abraço. Joga com responsabilidade. Nunca joga o dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos. Que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Até mais. Tchau.